Epa, você sabe que eu não sei nadar. Bora, Beatriz. Se tu se afogar, Nubia, eu pulo em cima de tu. Te salvo. Sal. Eu te essa travessa ali. E Nubia, agora tu não aguenta mais trambique teu, não, mulher. Pelo amor de Deus, essa semana passa. passa. As coisas erradas. Mulher, é eu que entendi errado. É. Mulher, tu quer tirar uma foto em cima da máquina, mulher? Pegar o quê? Rapaz. Nubia, se tu cair aí, Nubia. Olha que linda, gente, olha. Isso aqui é a travessia de Carolina, Maranhão. Do lado é Maranhão, do lado lá, ó, já é Tocantins. Mostrar o look da gata. Uma pedra Swarovski ali. Toda tom sobre tom. Deixa eu ver a bolsa. Linda, toda trabalhada na beleza. Agora esse batom, mulher, não adianta ensinar não. Aquela pipoca do jeito. Eu lhe perguntei se estava bom. Tá bom, boca de traíra. Mostrar o look da gata. Uma pedra Swarovski ali. Toda